do 190 lá de Catanduva. Kleb tá aqui nos acertos, nos ajeitos, dando uma carregada na Baterovski, que a moto faz tempo da parada. E aí, Kleb? É isso aí, tá quase já, viu? Estamos quase finalizados. Hoje aqui a gente vai ter a oportunidade de sentir o gostinho da derrota? Será? É, tá aí, né? Então, ou a gente pode continuar invicto com esse motor aqui, né? Tamo pronto. Tamo pronto, rapaziada. Então, se a moto dos caras for melhor, a gente vai realmente tomar uma pregada, né? Mas faz parte, né? Toda luta tem que ter um ganhador e um perdedor. Verdade, cara. É isso aí. Graças a Deus a gente só tá ganhando. Só depois que passa na linha, né? É isso aí, rapaziada. É isso aí. Então vamos ver os moleques ali, mostrar as motos pra vocês ali. Aí, rapaziada, estamos com os meninos aqui, ó. Esse daqui é o piloto. Você é o piloto e dono da moto? É isso aí. Aí, rapaziada, e o preparador? É nós também. É tudo? Vocês é uma equipe, então? Vocês estão tudo junto? Então é isso, rapaziada, ó. Os meninos tá aí lá de Catanduva, trouxe um 190. Diz que o 190 é brabo. Hoje, será que hoje vocês vão ser os primeiros que vão fazer nós sentir o gostinho da derrota? Vamos ver, vamos tá vendo, né? O Nego Bala parece que não tá nem preocupado. Né? Tá tranquilo? Não tá nada, neguinho. Não é bololô se perder? Porque tipo assim, ó, fala pra galera. A gente só tá ganhando. Vai chegar a hora que a gente vai perder. E pode ser hoje. Não tem problema, não. Mas não tá valendo nada. Mesmo se a gente perder hoje, a gente vai no bololô do 190 de qualquer jeito. Melhorar e ir pra cima. É, cara. Isso aí. Só que se a gente perder aqui hoje pra eles, a gente tem que ir lá buscar eles lá na cidade deles. É bom que ela vai viajar, dar umas contraídas, dar um rolê, né? Porque, mano, é muito difícil vir gente que será com nós. A cada 3 meses, mais ou menos, tá vindo um. Mas é difícil vir. Então só do cara chegar. Tinha, né? O bololô, os caras vazou, mano. O carregui ficou comigo. Não, é um bagulho diferente. Pega mano a mano, é um jeito. Bololô, mano, é totalmente. Só que ele, vocês uma vez chamou nós pra acelerar, mas faz muito tempo atrás, não lembra? Eu lembro, mano. É, então ele já chamou bem antes, mano. Antes de nós ganhar o bololô, já chamaram nós. É que deu certo, eles viram hoje, mano. E vamos lá mostrar a moto pra galera, ó. Bora. Rapaziada, dá a motinha dos meninos aí, ó. Rapaz, mas até as tampas é igual do meu motor, mano? Então. Na verdade, essa tampa aqui era o que andava no 190, aí tá no 70 agora. Eu inverti as tampas, mas igualzinho, mano. Parece. Esse não é meu motor, não? Mano, igualzinho, mano. Rapaziada, eu tô com um carburador desse que zero também, vou mostrar pra vocês ali em cima já. Carburadorzinho, esse daqui também é da AliExpress? Isso, AliExpress. Então, não testei ainda, mas eu tenho um desse daí, 37mm. Que tamanho que é esse daí? 37 também. Ah, igualzinho o nosso, então. Não deu tempo de acertar ainda. Os caras vão correr de. Que escapamento que é esse aqui? CB. Nossa, os caras que vem correr com da injetada também vem com escapamento, eu acho, mano. CB, mano, nunca vi esse escapamento aí, não. 99, rapaziada, aí, ó. Ó, wideband, tudo bonitinho, motinha montada, tudo filé, motinha bonita, hein, mano. Bora, vamos pra pista aí e ver o que vai dar, né, mano. Isso aí. E o piloto? Ó o piloto aí, rapaziada, quantos quilos? Mas deve estar com 68, mais ou menos. 68 quilos? Vixe Maria. Ah, tá uns 10 quilos a menos com o neguinho, né? Mas acontece, neguinho. Eu falei pra ele, a academia tá aqui do lado e não vem treinar, mano. Dá uma treinada. É, tem que dar uma treinada, né, mano? O cara tá aqui do lado e não vem treinar. Mas é isso aí então, rapaziada, ó. Então vamos lá pra rodovia lá, mostrar a rodovia pros meninos. E a gente. Ah, e outra coisa aqui. Vocês falaram que essa moto é um vira de 160 seco. Seco, isso. Eu e o neguinho não tá acreditando, não. É, então. Mas tá botando fé, não. Você vai tirar na mídia o curso? Vamos, vai. E se for 63 seco, eu vou pagar o churrasco hoje. Independente hoje, do resultado. Hoje nós vai comer carne, então. Então é isso aí, então. Se ganhar ou perder, nós vai comer carne. Se ganhar ou perder, vai comer carne. Bora. Então, beleza, rapaziada. É, rapaziada, os caras estão com as motos aqui, ó. Vai ligar as motocas no meio do sítio, né? Tá no sítio, nego bala. Ó, tem uma câmerinha filmando ali pra trás. E mais a GoPro aqui comigo. Hã? Vai sozinho? Mas não, eu vou aqui dar uma guinchada. Vixe, a moto tá na reserva já, doido. Olha o nego bala doido, correndo. Opa, ligou fácil, hein? A moto tinha 190 ali em qualquer lugar, né, rapaziada? É isso aí, rapaziada. Então, bora pra pista e vamos ver que bicho que vai dar aí, que vence o melhor. E partiu o churrasco, mano. Porque aqui é assim, que independente do resultado, vai todo mundo comer churrasco. Bala, vai, pode ir. Vai,
mais dinheiro. Top, hein? Ô, Nego Bala, você tava... Você, pera aí. Deixa eu te perguntar uma coisa. Você tava num pega de moto ou você tava no rodeio, caralho? Na verdade, eu parecia mesmo, mano. Você tá bandido, mano? Escorreguei na lesma ali, mano, na largada. Rapaz, a lesmona branca? É que, na verdade, o tempo pra gente tá muito frio. O pneu não tava... Calor quente, entendeu? Ah, você não fez um burnout. Aí eu fui fazer o burnout, só que na largada. Rapaz, meu bagulho chicoteou pra lá, chicoteou lá. Pelo menos você tá melhor que os peão aí, ficou 8 segundos em cima do boi brabo. Duas vezes chicoteou já. O primeiro foi o 70 lá na frente da oficina lá, sabe? Ah, é mesmo, uma vez aconteceu isso com 70 na rua, lá na frente da outra oficina, mano. Nossa. E agora com 190. Não sabia que 190 era tão brabo assim, não. É isso aí, mano. Parabéns pela motinha. Valeu. Tocou muito, mano. Acho que. Você é meio louco, vou falar a verdade, você é meio louco. Pilota meio doido, meio na emoção, mas, mano, o moleque pilota, viu? Acho que dos pilotos que veio aqui foi o melhor piloto que veio. Meio doidinho, mas pilotou. Viu o bagulho fazendo zigue-zague pra eu pra trás e falou, meu Deus, isso aí agora? Tipo assim, a cabeça dele, eu acho, mano, o bagulho vai buscar ou não vai, mano? O que vai acontecer? Ficou ou não ficou? Não tá me entendendo. O bagulho, se andar atrás, é muito mais tranquilo do que se andar na frente, mano. Você não sabe qualquer hora que o cara vai te passar, pra onde ele vai te passar. Você não sabe o que tá acontecendo, né? E como de sempre, é o rei do bote, o nego bote. Em cima do baú, no último. Mano, tá igual o Corinthians, é só gol no segundo tempo, nos 45 minutos, mano. Nos 45. Rapaz do céu. Mas deu bom, graças a Deus, ninguém se machucou, então já era. É isso aí. Vamos fazer uns gatinhos? Não, primeira coisa, você até agora você escondeu o motor dos meninos. Eu quero que você ligue e mostre o verdadeiro motor pra eles. Fechou, vamos mostrar. Então demorou, então liga o trem. Nego Bala vai dar uma ligada no 190 agora. Aí, rapaziada, por favor, 'Bala, então esse foi o vídeo de hoje. Exatamente. Certo? O que você achou do Pega? Foi top? Legal, foi top, mano. Eu, na minha opinião, eu achei desse Pega, mano, o Pega mais perigoso de todos que teve aqui. Foi perigoso. Porque... Cadê o piloto? Olha lá, Tá lá no o piloto doidinho lá. Doidinho, mano. Ele deu uma trombada na perna do neguinho ali, mano. Quase arrancou o neguinho de usar uma moto, doido. Ô. Demorou, rapaziada. Então é isso aí. Demorou? A gente vai ficando por aqui. Agora a gente vai desmontar os motores. Isso. Vamos desmontar, ver. Ele já falou que a pressão dele é 65, 75. E falou que é 63 de curso. Nós não tava botando muita fé. Falei que se for 63 de curso, apaga o churrasco. Exato. Mas já até encomendei a carne ali. Se for ou não for, já encomendei, entendeu? Vai comer de todo jeito. Mas o nosso é 64,5. A gente vai mostrar mais uma vez. É bom que nós vamos abrir de novo, fazer uma revisãozinha, né? Já era. Os prisioneiros ali É de cimento, porque tá aguentando pra porra o bagulho ali. Não, é de titânio. É de titânio, né? Porque tá aguentando. Mano. Pô, cada vez que vem tem que abrir o bagulho, velho. Ah, tem que abrir, não tem jeito. Mas é bom que nós faça a revisão, né, mano? A gente confere tudo, vê se não tem nada, válvula, comida, essas coisas. Então é isso aí, rapaziada. Até o próximo vídeo. Falou, galera. Tchau, obrigado. Fui.